No dia 19 de novembro de 1938, pelas mãos parteiras da madrinha Custódia, nasceu na rua Corumbá, numa casa simples alugada, o menino Jerominho. Logo cedo, começou a trabalhar para ajudar os pais, foi engraxate e ajudou o pai na barbearia. Trabalhou no comércio dos pais e depois trabalhou como calceiro ao lado do irmão João, que era chamado pela família de bebê. Mais tarde, arrumou emprego na maior loja de tecidos de Goiatuba, a famosa Nossa Loja.